Bancada oposição e Parlamento Nacional preocupa com a condição do setor saúde no setor educação, também considera cidade desenvolvido, não é se recurso para o governo da CIA a total atenção ao de desenvolver de acreditar o setor ruané e o futuro. Preocupação é a todo o deputado bancada Kunto Hofretelin e a discussão do programa do governo da CIA em Baloron da Ruak. Ba, e excelência ministra educação, favor botira, tal ela mata, ba problemas que casos ligado ba recursos humanos ou áreas de infraestruturas educativas e itabodni área rasik. E ao teto até temos ba ministra saúde favorida tal mata ba hospital nacional Guido Valadares cria condição ba atuna itabela atende itne paciente sira hodia no saudável. E a tina hira que ba ami mo simo recomendação husi ina na mansira katak sira karakteres atu loke tan escola cafe e a postos administrativos hodi nune bele fo biban liu tan ka oportunidade ba ni itne o ansira atu aprende liam português. Tambane ma ki oportunidade da ne ami mo sa karakusu sa esforço maka responsável ne bete tela ba área de educação halo hodi nune bele loke tan escola cafe e a postos administrativos. Além de dani itamos rekata e setor educação mesmo que nia hanesan ful claro ba desenvolvimento barai no ba povo dani mas be ita nota kata ia questão balo ne bem precisa atu preserve he dani ne ma ka hanesan valores humanismo timorense no liliu ita nia identidade da hanesan parte si Ásia e hoje dani ma amia cara kata ne mo sa esforço maka a educação se halo e a forma da educação integrada atu nune bele introduz mos a cidadania cívica ba educação formal a ruhu si ensino pré-escolar to ensino secundário e estamos nota kata e Timor agora da uma formação dos formação ba professores de esporte escolar la dunia prova maka aulas de esporte escolar mos la dunia então sai esforço no governo se halo ba dane e a parte dane e a mos situação balu e tate ne kata atu forma ema sai ema ne ita precisa mos manorin ka professores mebe ita mos tem ki hare sira ne condição honu ne maka amia kar kusu sa politika ma governo se halo hodi nu ne bele hadia condição professores nia e da ne ita liga liu ba sira nia situação laboral. Debate programa governo da Sianian hala durante lorong rua husi terça to quarta lorong sanulu resensia fulane nebe pasa voto unanimidade. Zemro Santos, Leopoldine de Carvalho, Gemen.